Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. E a escola hoje foi tão legal. É mesmo, eu adorei pintar aquilo tudo. Que ótimo. Vamos lá fazer o deverzinho, Lilo. Você também, Melzinha. Fazer o deverzinho. E você também, Amanda. Mas peraí, mamãe, peraí. Que foi, Amandinha? Ei, você aí. Isso mesmo, você que tá me joiando. Você já é minha criança? Só é minha criança quem se inscreve aqui no canal. Corre aqui se inscrever e já ativa o sininho. Tá indo, mamãe. Deixa eu ver aqui nessa mochilinha, Melzinha. Tá bom, mamãe. Qual foi o dever que a tia passou hoje? Deixa eu ver aqui o que, que tem. Foi legal na escola? Foi, mamãe, foi muito legal. Ah, tem um deverzinho. E dois deverzinhos, né? Então vamos pegar o lápis pra você começar a fazer. Vamos lá, Melzinha. Vamos ver aqui o que, que tem de dever. Primeiro o seu nome aqui, Melzinha. Tá bom, mamãe? Deixa a mamãe te ajudar. Ó, vamos lá escrever seu nome. M primeiro, né, mamãe? Isso, M igual de mamãe. Depois o E. Mel. Ponto, mamãe? Olha aqui, Melzinha, pra você usar o sinal de igual e diferente. Como assim, mamãe? Por exemplo, a maçã é igual à laranja, a cerejinha é igual a cerejinha, o que for igual você bota o sinal de igual, o que for diferente você coloca diferente. Ah, tá bom, mamãe. Então, mamãe, esse aqui é laranja, né? É sim. E esse aqui, ó, não, esse aqui é maçã, melzinho, esse aqui é laranja. Ah, então ele é diferente, né, mamãe? Isso, ele é diferente. É um risquinho do riquinho e um pauzinho, né, mamãe? Isso. E esse aqui, Melzinho, ó, cereja e cereja, é igual ou diferente? Igual, mamãe, igual, igual, banana e banana, igual, morango e laranja. É diferente, mamãe. Pronto. Agora tem esse outro deverzinho aqui, Melzinha. Primeiro, você vai colocar o seu nome aqui. Toma. Me ajuda, mamãe. Tô ajudando, Melzinha. Vai lá, escreve seu nome aí. Deixa a mamãe ver. É bem aqui, ó. Tá, pô, mamãe? Deixa eu ver. É mel. Meu nome é mel. Pronto. Aqui, Melzinha, tá escrito. Escreva ou cole quatro palavras que iniciam com a primeira letra do seu nome. Tem que ser com M. Ah, pode ser, mamãe? Pode sim, Melzinha. Então escreve aqui, mamãe. Vamos lá. Devagarzinho. Má... Mãe. Mãe. Isso, tá bonito. Só tem que melhorar um pouquinho a letra. Meu, agora é o número 2. Hum, pode ser... Maçã? Pode, Melzinho. Então escreve aí maçã. Ma... -xão. É, tá bonitinho. Agora outro com a letra M. Hum... Pode ser... Mel? Ah, Mel é seu nome. Mas Mel de Domar, mamãe. Tá bom, pode ser Mel então. Segura aqui, escreve Mel. Mel! Ah, mamãe também tem mioso, né? Tem, tem mioso, vamos lá. Mio! É J é ou Z, Z, mamãe? É J. Mioso! Ponto, mãe! Olha aqui, Melzinha, vamos continuar, ó. Quantos lápis você vê com o cascão? Pinte o um número. Aqui tem o um número 1, um, 2 ou 3. Quantos lápis ele tá na mão, Melzinha? Um, dois de lápis, né, seu cascão? Então, pinto o número 2. Isso mesmo, Mel, pinta o número 2. O 2... Ai, mamãe, eu, eu tô com a mãozinha morrando. Ah, mamãe tá te ajudando. Pronto. E esse aqui, mamãe, como é? Olha, esse aqui é pra você desenhar as bolinhas de acordo com o numeral. Aqui tem quanto? 5, 1 um, e 4. Isso, aí você vai desenhando aqui. Tá, mamãe? Eu vou desenhar. Vê se dá tá certo, mamãe. Deixa eu ver aqui. Quatro bolinhas, não, aqui são cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, certinho. Essa bolinha aqui tá meio diferente, mas tem uma, uma, duas, três, quatro. Pronto, Melzinho, você já acabou de fazer o deverzinho. Oba, já que eu já acabei, vou deixar no fofá. Vou ficar aqui vendo o desenho até a hora do banho. Banho não, até a hora do papai, que eu tomei banho tem 40 anos só. Deixa a mamãe ver, Amandinha. O seu deverzinho é igual o da Mel, né? É, mamãe, a tia passa sempre deverzinho igual. Ah, porque vocês estão na mesma sala. É assim mesmo, ó, seu lápis, seus deverizinhos, tem dois, vamos fazer direitinho. Olha aqui, Amandinha, começa escrevendo seu nome aqui, tá? Tá bom, mamãe, toma. Quer ver meu nome? Até que gostar de querer ver meu nome, mamãe. É, tem que gostar, né, porque seu nominho é lindo, né? É sim, mamãe, eu quero ver aqui. Isso, Amandinha, escreve aí. Mizuda, mamãe. Tô te ajudando, Amandinha, vamos lá. Ah, A ma... M N né, mamãe? isso. Letra D, letra de. Leta de a mãe, é mamãe? Isso, tá certinho. Agora aqui, Amandinha, ó, escreva ou cole quatro palavras que iniciam com a primeira letra do seu nome. É A, né, mamãe? É sim, então coloca aqui. A primeira coisa que você vai colocar com a letra A é o quê? É almoço! <laughs> Amandinha! Tudo bem, então escreve aí almoço, Amandinha. Acho! Não, Amandinha, almoço não é com dois S, é com um C. Deixa a mamãe apagar pra você, Amandinha. Tá bom, mamãe. Aí ah, é com chechidilha? É, sim, é com C cedilha que se escreve almoço. Pronto, agora escreve de novo, Amandinha. Chegou na minha mãozinha, mamãe. Pode deixar, Amandinha. Mochexidinha. E tem um laxinho aqui embaixo, né, mamãe? Isso, é a cedilha. Almoço. e almoço, eu que vi. Mamãe, agora eu quero escrever... Deixa eu ver. Mamãe, eu quero escrever amarelo. Isso, igual da cor da mesinha, né? Isso. amar É com R, Amandinha. Ah, tá, mamãe. Amarelo, né? Isso. Faltam mais duas palavrinhas com a letra A. Mamãe, atajada! Isso, Amandinha! Atrás também é com a letra A. A tem o um R, isso, mamãe. Atajar e dá, né? E tem que fazer aqui no T. Isso. E agora a bobola, né? Isso, Amandinha. A R, A, mamãe. Isso. A bobola e... e aqui a Já sei, mamãe, Para pintar quanto ele é porque o cascão tem, né? É, você leu aqui, mandinha? Não, mas por tempo você falou de Calilo. Ah, tá bom, mandinha. Então pinta aí, quantos tem? Um e dois, mamãe. Então eu pinto aqui no e Isso, isso mesmo. Pinto no dois. E agora aqui embaixo, olha, é para você colocar quantas bolinhas tem aqui no numerozinho? Qual é número aqui? Cinco, Então, colar com cinco bolinhas. Uma bolinha, duas, três, quatro e cinco. Isso, e aqui? Uma bolinha. E aqui, quatro bolinhas. Um, duas, três e quatro. Pronto, Amandinha. Acabou o primeiro deverzinho. Agora tem outro deverzinho legal pra você fazer aqui, olha. pimelo e Kevin meu nome, né, mamãe? Isso. Amanda não é a Joluda, é só a Amanda mesmo. Agora, Mandinha, vou colocar sinal de diferente ou igual. Essa aqui é uma maçã e essa aqui é uma laranja. Então é diferente, mamãe. Sim. Isso. E esse aqui. Já sei, mas sim, mamãe. Celeja, celeja. Isso. Então é igual. Igual. E esse aqui, Amandinha. Banana com banana é igual, mamãe. E esse aqui. Esse é diferente, mamãe. Pronto. Ponto, já acabei, mamãe. Agora ia é ver da Lilo. Chega lá, meu filho também quero ver desenho. Aqui na minha casa é o fofá e disputando, que tem muita aqui, Ancha. Vamos, Lilo, agora é a sua vez. A mamãe vai tirar seu deverzinho daqui da mochilinha. Mamãe, meu dever é igual da Melginha e da Mantinha. Eu sei que é igual vocês estudando a mesma salinha. Vamos fazer o deverzinho então, você agora. Mas tem muito dever! Não, Lilo, não tem muito dever, não, tem pouquinho. Vamos começar a fazer. Vamos começar aqui escrevendo o seu nome, Lilo. Tá bom, mamãe quer ver meu nome aqui, né? Isso. Meu nome é Lilo. Ai, ah, eu adoro meu nome. Olha aqui, Lilo. Agora você vai colocar uma palavrinha em cada quadrinho desse, começando com a letra do seu nome, que é a letra L. Isso, mamãe. Então é, de eu ver. Pode escrever Lilás? Pode, Lilo. Escreve aí. Lilás. Isso. Agora eu vou escrever Lua, mamãe. Pode escrever, Lilo. Lua e lápis, mamãe. Isso lápis também tem com L, L de Lilo. Lápis, falta o acento aqui agudo no A, tá? mamãe lápis. E agora eu posso escrever. Você ver o que, mamãe? Eu quero escrever Lua. Não pode, né, mamãe? Não, Lil, você já escreveu lua, então eu vou querer liberdade. Ih, Lilo, onde você tirou essa palavra? Eu cotei, eu cotei. Aqui eu falo lá na cola. Liberdade. Isso, Lilo, parabéns. Agora aqui, ó. Vê é assim, mamãe. O caso tá carregando o app, né? Isso, escutou, né? cuitei mamãe. Pinta aqui, então, número 2. E agora é pra fazer as bolinhas. Cinco bolinhas aqui. Uma bolinha e duas até de catuchinho, com mamãe. Isso, e agora uma bolinha aqui. Uma bolinha grandona. E aqui quatro bolinhas. Uma, duas, mamãe. teje ca... Faz aqui dentro, Lilo. Tá, pra mamãe, quatro bolinhas. Parabéns, Lilo. Agora tem mais um dever aqui, Lilo. Tá, pra mamãe? Quer meu nome, né? Isso, escreve seu nome aqui, Lilo! Ponto, ponto. Agora aqui você vai escrever se é diferente ou igual. Vai colocar o sinal. Aqui é maçã ali é laranja. Então é diferente, né, mamãe? Isso. Ponto, mamãe. E esse aqui. estes são iguais. Ai, mamãe, tá difícil de escrever, né? Tá não. Banana e banana. Igual e morango e laranja. Diferente, mamãe. Ai, acabei, agora eu quero brincar. Assim que a mamãe gosta, as minhas meninas bonitas todas já fizeram o deverzinho de casa. Mas eu sinto que tem alguém tentando rapar fola sem dar like. Não pode rapar fola sem dar like. Tem que dar like aqui. E um beijo. Até o próximo vídeo.